Vamos lá. Mais uma que vem buscar a possibilidade de um fundo, tá? Vem trabalhando, estava trabalhando dentro de um triângulo simétrico, perdeu esse triângulo. Essa figura, inclusive, é chamada de dead cat bounce, tá? Essa figura clássica técnica, ou seja, deixa eu pegar ela aqui para mostrar com mais propriedade, que é justamente essa questão da volatilidade, que é o que eu venho comentando, que vai ser o nosso perfil esse ano. Vê, o papel ele tenta reverter em um pivô de alta, tá? Pendura todo mundo para compra e perde o fundo em três movimentos. Tá? Então é exatamente isso que MEO3 está fazendo, é um dead cat bounce que busca a sua base lá do 1,90. Aqui pode ser que tenha algum tipo de defesa, deve acumular, então o mais importante é esperar algum tipo de caixote aqui para poder tentar uma recuperação. Tá? Mas por enquanto é quedas. Tá? Isso a gente está falando em questões técnicas de gráfico, tá? Não estou falando fundamento, nem questionando se a empresa é boa ou não, mas sim o momento gráfico não pede compras, né? Eu acho que tem papéis bem mais bonitos para a gente estar olhando, tá? Uhum. Show de bola.